Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma ponte aqui na área, me chegando para trazer mais vídeo de localizações diárias do evento dos traficantes, Danvan e Baú do Tesouro. Galerinha, hoje eu tô aqui na conta do meu filho porque a minha conta não tá entrando, então eu tive que entrar aqui na conta dele para trazer aqui para vocês, beleza? Mas a gente vai estar trazendo aqui as localizações que a gente não pode deixar de faltar de trazer, né, mano? Então já vai deixando aquele likezão para fortalecer, tamo junto, é nóis. Vamos aqui para a primeira localização, galera, que tá aqui em cima, tá? Desse local aqui. Já vou estar abrindo o mapa aí mostrando para vocês, é só você subir aqui, ó. Essa aqui é a primeira traficante que tá aqui disponível para hoje, tá? É só você falar com ela que tá vendendo seus produtos para ela, tá? A localização precisa dela tá aqui próximo ao cassino, tá? O cassino tá aqui. E também ponto de referência a gente tem essa lojinha aqui, que é a lojinha número 18, e também aqui a barbearia número 5, beleza? Você chegando aqui, você vai estar encontrando ela. E já vamos aí para a segunda localização. Simbora. E a segunda localização, galera, estamos chegando aqui, tá aqui próximo ao Mar Alamo, tá? Aqui no Mar Alamo mesmo, aqui ó, nesse estacionamento aqui, tá? Mar Alamo é essa baía aí, aqui na frente, tá? Esse aqui é o segundo traficante, eu vou estar mostrando pra vocês, ó. Aqui o senhor tá vendendo seus produtos, ó, ele tá pagando melhor o ácido, tá? E a localização exata aqui desse segundo traficante tá aqui, ó, Mar Alamo, que é esse aqui, essa baía, né? Pra você chegar aqui, tá? Ponto de referência tem aqui essa lojinha de arma aqui, você pegou aqui a Munition número 1, você vem descendo pra cá, tá? E aqui você vai estar encontrando ele bem aqui, tá? Aqui você olha esse trenzinho aqui também, esse quadrado aqui cheio desses negocinhos. Só você vir aqui que você vai estar encontrando ele aqui nessas proximidades, vai estar aparecendo em seu mapa, beleza? Já vamos indo aí para a terceira localização e logo depois a Ganvan, beleza? Simbora. E o terceiro traficante, galerinha, tá aqui atrás aqui do bar aqui do motoclube, né? Sempre chamo que esse aqui é um bar do motoclube. Só você vir aqui atrás, ó, tá aqui o terceiro traficante, esse carinha aqui, você vai estar vendendo seus produtos para ele. E o produto dele em questão hoje, que ele tá pagando melhor, esse aqui é a Cox, tá? Pagando 41 aí, 41 mil, né? Vai dar. E aqui a localização precisa dele, tá? E norte de Schumacher, tá? Tem aqui o bar do motoclube, né? Só você vir pra cá, você vai estar encontrando ele aqui, beleza? E já vamos indo aí pra localização da Ganvan pra data de hoje. E a Ganvan, galera, de hoje tá aqui no cemitério de aviões, tá? Aqui nesse... E tem aqui onde fica um monte de avião aqui estragado, tá? Só você entrar aqui, ó, chegar aqui. E aqui, ó, tá? Ele tá aqui, ó, nesse estacionamento aqui, tá? Você pode entrar lá pela porta de lá. Você vai estar chegando aqui, vai estar localizando ela bem aqui dentro, tá? Ó, aqui tá a Ganvan pra data de hoje, belezinha? E chegando aqui, galera, as armas que estão disponíveis hoje... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Chave inglesa, fuzil avançado, lança misto teleguiado, trabuco, pistola metralhadora, escopeta e a destruidora de lares, né, mano? Aqui você vai estar... conseguindo comprar a destruidora de lares por 449.100, mano. Tá mais barato do que você comprar lá na loja de armas, né? E sem falar que quando você compra na Ganvan, você não precisa ter level para comprar essas armas, tá? Só você chegar e comprar ali e pronto. E para recarregar as armas que você comprar, que não vai dar de recarregar na loja de armas, você pode vir aqui em seu inventário, tá? Você vem aqui em munição e aí você rola aqui pro lado e escolhe todos. E aí você compra todas as suas munições mesmo sem ter level, beleza? Só voltar aqui, prontinho. Ok? E agora vamos para a localização aí do baú do naufrágio para a data de hoje. Simbora. E o baú do naufrágio de hoje, galera, vai estar aqui em Paleto, tá? Se você chegar aqui em Paleto, você vem aqui para essa prainha aqui no final aqui do mapa, tá? Aqui nessa ponta do mapa. Ele vai estar localizado bem aqui, tá? Se você chegar aqui, ó, vem com a sua moto aí, com o seu carro, sei lá. Você chega aqui nesse localzinho aqui, ó. Deixa eu descer aqui. Ó, tá vendo esse buraco aqui onde tem essa água aqui? Essa, tipo, uma prainha aqui. Você vai vir aqui embaixo, tá? E aí você vai passar por aqui, ó. E aqui tá o baú do naufrágio aqui, tá? Pra você chegar aqui e coletar. Lembrando que são 7 baús pra você tá coletando aí o traje da fronteira. E cada baú vale 25 mil e 2 mil de RP, tá? Beleza? Olha lá, meu filho já coletou o primeiro. E eu vou tá coletando os 7 aqui na conta dele a partir de hoje, segunda-feira, né? Então, no máximo aí, sábado, a gente vai tá já com o traje aqui, beleza? Então, deixa o like aí, galerinha. E o vídeo, galera, que eu vou tá ensinando aí vocês a pegar o rifle de precisão totalmente de graça, mesmo sem ter level, já tá pronto, tá? Só que eu vou postar ele à tarde aí pra vocês, beleza? Então é isso, moçada. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Vai desculpando qualquer coisa aí. Infelizmente, minha conta não tá entrando. Vou até, inclusive, gravar um vídeo sobre isso. Tá dando erros com os dados da Rockstar, né? E se você tem esse problema aí, se você sabe solucionar, comenta aqui embaixo pra tá dando essa força aqui pra gente, beleza? Então é isso, vamos indo, vamos que vamos. Valeu, galerinha, fiquem todos com Deus e eu fui!